Esse alimento pode virar leite, queijo e até carne. Mas será que o gosto é parecido? Afinal, a soja é boa ou não é? Faz bem ou não faz à saúde? Com essas perguntas só dá para saber uma coisa, esse grão é muito polêmico. Ela já foi chamada de o tesouro da Ásia. Cultivada há milênios pelos orientais, a soja é hoje reconhecida como uma das principais fontes de proteína do mundo. É um produto que dá para fazer vários derivados, né? Dá para tirar várias coisas. A soja é um grão que faz parte da família das leguminosas, assim como o feijão, o grão de bico, a lentilha e a ervilha. E você sabia que ela pode ser amarela ou preta? A soja é um grão que eu posso dizer bastante completo. Ela tem uma composição bastante equilibrada entre proteínas, carboidratos, gorduras, micronutrientes, que são vitaminas, minerais, além de ser rico em fibras. Os chineses foram os primeiros a cultivar a soja. Em 3 mil anos, o alimento se espalhou pelo continente asiático. Foi só no início do século XX que a soja passou a ser comercializada e produzida pelos Estados Unidos. A partir daí, o grãozinho se espalhou pelo planeta e passou a ocupar lugar de destaque no agronegócio. Hoje, o Brasil é o segundo maior produtor de soja no mundo. São 85 milhões de toneladas de soja produzidas por ano. Olha quanta coisa gostosa dá para fazer com a soja. Bom, leite e sucos vocês já conhecem, né? Mas que tal um leite condensado de soja? Ou então os embutidos. Tem aqui salsicha, linguiça, pedacinhos de carne e biscoitos. Estes são doces. Mas atenção, o consumo exagerado de produtos à base de soja pode fazer mal à saúde.